Ele não vai dar um par de Antártica original, geladinho, não vou abrir, você não vai. Foi. Vamos ver se você não vai comer, tá na posição. Ele tá aqui, a ferramenta já tá enterrada dentro, você vai, ele tá aqui. Quando eu abrir, você vê ele, a cara dele, ele não acredita que eu vou. Pô, foi embora? Na cintura e botei no bolso antes, daí passei o quebra-mola, né? E a moto agora tá mais forte, eu acelerei. O Leozinho do Grau lá, gurizada, pra quem não conhece, ó. Olha o Nenê Race aí, ó.